juristas executeiros considera comissário a Comissão Anticorrupção. Importante teves também é o seu parlamento autonomia uma figura e da rodi lidera a instituição. Cá. E a consciência de que ou seja, se a gente falar o procedimento, a gente vai nomeação para ou seja, se a eleição ou seja, se a mutual política. Consenso, não é da consenso, não é para tu ver ele, ele vai começar a ficar.